O presidente da UCID assume-se como o candidato melhor preparado para ser o próximo primeiro-ministro de Cabo Verde. António Monteiro, que hoje esteve em campanha no norte da Boa Vista, promete que, se tiver os votos suficientes, a ilha vai ter um hospital. Boa Vista e Cabo Verde, de melhor forma. António Monteiro iniciou o segundo dia do périplo a Boa Vista por Boafarreira, rumando de seguida ao norte, onde foi explicar aos eleitores de João Galego, fundo das Figueiras e cabeça dos Tarafas, porque é que deve ser ele o próximo primeiro-ministro de Cabo Verde. Porque me acreditar que vamos fazer muito mais e melhor para Boa Vista e para Cabo Verde. Muito conhecimento. Modéstia à parte. Eu tenho alma e coração muito grande relativamente à vivência que pessoas têm de passar, dificuldades que muita gente tem de passar. Vocês dão, enquanto líder do CID, a oportunidade de mostrar o quanto é que o CID te valer, o quanto que me, nestes 29 anos de brigar, não te valer. Se é teimosia ou se é verdade, vontade de dar. O presidente da UCID promete aos eleitores do norte da Boa Vista investimentos na agricultura e na pecuária, sectores que, segundo ele, o governo do MPD negligenciou. Foi ainda no norte que Monteiro tirou da manga a grande promessa para Boa Vista. Eu queria propor, face à situação de saúde, pensar profundamente na construção de um hospital. Adequar aquele hospital com médicos especialistas capaz de responder situação de doença de qualquer cidadão de Boa Vista, de qualquer turista que vem visitar Boa Vista. Boa Vista, só naquela taxa turística de construir um hospital de raiz, que é mais tão longe. Portanto, não é nada difícil, é coisa que é possível realizar e nós, ou como primeiro-ministro, ou como deputados, mas com força no Parlamento, Parlamento equilibrado, não te vai fazer as coisas ali, tudo acontecer na Boa Vista. O líder da UCID deixa Boa Vista este domingo, rumo a Santiago, onde vai permanecer nos próximos 3 dias.